Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos começando mais uma edição do Comunicação SA. Hoje eu recebo aqui no estúdio o Gustavo Macedo. Ele é diretor de inovação da iProspect. É uma empresa que está presente em. Quase que cem países, podíamos dizer, né, Gustavo? 93. 93 países está completando dez anos no Brasil este mês. Então aqui é uma edição quase que comemorativa. E, e o Gustavo está aqui para conversar conosco sobre um estudo que eles realizaram, tendo a América Latina como o, o ambiente e que, e que trata da questão dos, da, da, da tecnologia de voz. Com a qual as pessoas estão se relacionando, é, se comunicando, sobretudo na, na, nos, nos aparelhos de smartphone, que naturalmente são os equipamentos que estão mais, mais identificados com essa questão de voz, mas o Gustavo nos diz que essa tendência cresce, e talvez em pouco tempo, né, já que a, te a tecnologia é exponencial, e a gente vai conversar um pouquinho sobre esse estudo e outras coisas mais. Gustavo, muito obrigado por você estar aqui conosco. No obrigado, Marco. É um prazer estar aqui com vocês. Muito bem, vamos lá, Gustavo. Esse estudo que vocês fizeram, é... em que período que foi feito, quantas pessoas que ele ouviu? Qual que foi é, ele, ele aconteceu no mês de junho de 2018 uhum. e ele foi utilizado... Foram 4 mil pessoas, 4 mil usuários de smartphone em 5 países. Brasil, uhum. Chile, Argentina, Colômbia e México. Uhum. Tá. Hum. E qual foi a, a, o que vocês detectaram? O que vocês buscavam, na verdade, nesse estudo? É, a gente começa a, a entender que há uma mudança que vai acontecer em pouco tempo, já começa a acontecer em alguns países bem desenvolvidos, que é o advento da voz, uhum. né? da voz e da assistência digital. Então, a gente queria detectar, de fato, a penetração dessa tecnologia na vida das pessoas. Uhum. Uh, então essa pesquisa ela tinha perguntas abertas para que as pessoas de fato falassem se elas já sentiam e já utilizavam isso no seu dia a dia. Tá, mas talvez mais é, mais próximo da gente seja o, o Google tem, tem um tem assistente de voz, né? Exatamente. Mas existem outros que estão chegando agora no mercado, inclusive a Alexa e tudo mais, né? Mas a, essa era então o objeto de vocês é, identificarem como é que estava avançando essa essa relação? Exatamente, é com, como com o papel de agência, né, a gente começa a ficar não preocupado, mas é até um motivo de mudança, né? Uhum. Uh, hoje as agências, o mercado, todo mundo está acostumado a fazer comunicação para telas. E quando a gente vai para assistência digital, quando a gente vai para assistência de voz, a gente sai da tela para algo que está no ar, uhum. né? Então, como as marcas vão se comunicar com o consumidor a partir daqui em diante? Uhum. Né? Então a pesquisa começa a defla deflagrar alguns hábitos de consumo, algumas, algumas a, a, alguns interesses das pessoas, um pouquinho de é, como cada geração adota essa tecnologia, para que a gente tivesse insumos para fazer a nova comunicação para esse pós-consumidor. Vocês levaram em consideração alguns parâmetros de outros países também? Levamos. Analisar. O essa pesquisa foi global, né? uhum. A Latam só foi o recorte para a gente Trazer aqui para a nossa realidade, porque tá. é muito injusto comparar com uma pesquisa rodada em Londres ou em Nova York com uma pesquisa rodada no, em São Paulo ou na Cidade do México. Uhum. Mas uh, essa base foi muito boa porque a gente viu que a adoção da, da assistência de voz e da assistência digital é, ela é maior nos países subdesenvolvidos e também nos países emergentes como o Brasil. Uhum. Uh, por vários, vários fatores, né? Primeiro que Uh, talvez seja o maior, é que o Brasil é um país de pessoas que gostam de tecnologia. A gente sabe, né? O Orkut, na época, quando é. a tecnologia começou a crescer, era o país, junto da Índia, que tinha o mais. Adeptos, né? Uhum. A Orkut e assim por diante. Acho que até o WhatsApp é bastante WhatsApp, grande hoje. parte da base é brasileira, uhum. né? É, então a gente viu que o Brasil gosta de tecnologia, o brasileiro gosta de tecnologia e o latino-americano também, uhum. né? Alguns países mais ou menos, mas numa base geral, 1% a mais que Estados Unidos e outros países do mundo. Mas é Estados mesmo. Unidos como base. Países até mais adiantados que a gente. Que tem mais, mais acesso à tecnologia é. e tudo mais. Mas o, o que mais nos chamou a atenção uhum. é que nos países la latino-americanos, é, a necessidade da, da voz ela entra num outro nível, que é da educação. O Brasil um, é, um quarto da população brasileira é analfabeta funcional, uhum. então elas não sabem escrever, ler no máximo detectar signos ou símbolos, assinar o próprio nome e a assistência de voz faz com que crie inclusão para essas pessoas. Uhum. então essas pessoas vão virar, vão virar consumidores uhum. Né? Uhum. Então isso, de alguma forma ampliou a nossa base de vai ampliar a nossa base de consumidores. Essa realidade, ela é presente ou ela é, ela é mais presente no Brasil ou vocês, vocês apontaram também em outros países vizinhos nossos? Em aqui? todos os países. No Brasil ela é mais latente até pelo tamanho do, do país, no hum. México também. Uh, mas no Brasil a, a questão da inclusão é muito forte Esse foi o país que mais teve um índice de respondentes que falaram que a voz ela vai ajudar a fazer tarefas porque ela não sabe ler e escrever ou até mesmo por uma certa entre aspas preguiça ah, uhum. ela é mais fácil do que digitar uhum. é. É, eu estou conversando com o Gustavo Macedo, que é diretor de inovação da iProspect. Ô, Gustavo, é, algumas empresas já começam um, um pouco se preocupar com isso, tanto que você tem Bradesco, por exemplo, tem lá hum. a, a Bia, não é? Quem a é? Bia, a, a Aura que é da, da, da Telefone, da Telefônica, tem alguns algumas grandes empresas já se preocupando com essa questão. Isso já é uma indicação de que fortes mudanças vêm por aí? Exatamente. A tecnologia, ela, ela além de ser um, um muito mais barata para as operações, né? então ela não substitui o humano, mas ela faz tarefas mais áduas e menos, e menos uh, repetitivas e também diminui o erro. Uhum. Mas também ela te dá uma camada de informação muito mais rápida que a humana. Uhum. Então, para bancos, como foi o exemplo da BIA, ela dá informações em questões de segundo e sem nenhum erro. Uhum. É, isso sim, já, já indica que chatbots e, e robôs que dão respostas conversacionais, não são apenas uma tendência, elas vieram para ficar de fato. Uhum. Agora, qual que é o grande desafio? Para quem vai fazer, quem vai executar essa tarefa, esse desenvolvimento? Né? É, um, é um trabalho puramente de TI, né? de, de tecnologia, ou envolve, de alguma forma, vocês são uma agência de comunicação digital. Né? Exatamente. É... Em, como que vocês entram nesse processo? É, tem três grandes vertentes que a gente olha uh, para, de fato, ser bem sucedido. Não só a agência, mas os clientes que a gente atende. Hum. O primeiro deles é sim, TI. Precisa ter pessoas para desenvolver programas e inovações e pensar fora da caixa, soluções técnicas que vão, de fato, criar essa assistência uhum. né, para o consumidor. A segunda é, são pessoas que entendem de dados. Por quê? Cada consulta que é feita, cada é, é, interação que é feita, ela gera dados uhum. que deflagram intenção de consumo, tendências, interesse. Claro. E isso tudo tem que ser transformado em planejamento. Claro. Então, conhecimento de dados, perfis de data scientists e, e pessoas que, de fato, Analisam dados e, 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 em grande escala são muito necessárias. E a terceira e mais simples, então, não sei se é mais simples, mas ela não, não depende de skill, mas depende de mindset, hum. é trocar na, na, na hierarquia das agências uma visão muito top-down para bottom-up. O conhecimento não está mais só com os grandes C-levels ou com os gestores ou são mais os estagiários, os analistas júniores, porque eles já têm a resposta, porque eles são gerações nativos, digi, nativos digitais uhum. e eles de fato não têm um pensamento tão linear quanto o nosso e tão preso no mundo analógico. Eles já têm uma outra forma de pensar e ver o mundo. Ok. Eu estou conversando com o Gustavo Macedo, que é diretor de inovação da iProspect, que desenvolveu um estudo na América Latina, é o Latin American Finders and Voice. Que aponta as tendências de uso de voz na, na relação de tecnologia, na, na tecnologia, não só de e-commerce, mas também várias outras funções na comunicação, uhum. podemos dizer assim. Né? Sim. Bom, por falar em tecnologia, o Gustavo, eu queria chamar a sua atenção para um aparato altamente tecnológico que tem, temos ali, ao lado esquerdo da que é aquela lâmpada amarela indicando ah. que estamos chegando ao final desse nosso primeiro bloco. Legal, tá? Então a gente vai para um breve intervalo e voltamos dentro de instantes com mais comunicação. Sa. Até já. Aí, vestibular é aquela pressão, não é? De um lado, o pessoal torcendo para você passar de qualquer jeito. Do outro lado, o futuro batendo na sua porta. E se você não passa, como é que fica? Eu estudei. Eu estudei muito. Eu cheguei a extrapolar meu limite. Daí eu comecei a ficar nervoso, eu comecei a ficar irritado. Tinha semana que eu nem conseguia dormir direito e tinha semana que eu dormia pra caramba. Tinha dia que eu atacava a geladeira e tinha dia que eu nem sabia o que era comer. E aí eu decidi trocar uma ideia com os meus amigos e vi que eles estavam passando pela mesma situação. E vi que eles me entendiam. E daí eu conversei com os meus pais e vi que isso foi muito bom. E isso acabou me ajudando muito. Eu comecei a fazer terapia, a minha cabeça se abriu, eu comecei a enxergar as coisas melhor, tirou um peso das minhas costas, foi um alívio. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online, olá você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos de volta com Comunicação SA. Hoje eu recebo o Gustavo Macedo, que é diretor de inovação do iProspect, agência digital que realizou recentemente um estudo, é, o Latin American Finds and Voice, e que aponta as tendências de, da adoção da tecnologia de voz é, na comunicação. Gustavo, lá no comecinho a gente falou, pouco, eu falei rapidamente sobre a iProspect. De você me disse que estão completando, a gente falou que está completando este mês 10 anos no Brasil. 10 anos, a gente nasceu da agência Click, que é uma agência super tradicional brasileira, que era a Media Click, tá. em 2009, e fomos comprados por um grupo global chamado iProspect, e e viramos iProspect em 2009. Ah, legal. Então, então a gente já conhecia vocês. Já, já reconheci a ameaça lá de trás. Gente. Lá de trás. <laughs> Muito bem. Ah, no bloco anterior, Gustavo, você estabeleceu ali um tripé, que uhum. seria o tripé de produção, vamos ser né, grosseiramente dizendo, né, é, que, que enfim, estrutura todas essas mudanças é, voltadas para a área de, de tecnologia de voz. TI, dados e, a grosso modo, a agências de comunicação. Isso. Quem demanda quem ali? Quem é que tem a ideia, quem que aciona o outro? Olha, pensa no inventei um negócio, ou, por favor, invente tal coisa. Existe essa lógica nessa, nesse universo digital em no qual vocês gravitam? Ainda existe muito teste. Test and Learn. A gente está aprendendo a fazer isso, né? Tá. A demanda é muito baixa, é claro que vai aumentar agora que a Amazon começou, colocou um comercial da Alexa no, no horário nobre da, da, da Globo, Tocando né? Tocando a musiquinha do papai, não é isso? Exatamente. Então <laughs> tá. isso vai fazer com que as pessoas acordem ou conheçam e usem essa tecnologia enquanto a demanda não é grande a gente começa a fazer testes hum. mas de qualquer forma uma coisa que a gente já sente não só para essa assistência de voz mas para tudo que a gente faz em comunicação é que não existe mais o invencionismo baseado em achismo tá. hoje o dado é quem dá o planejamento e dá a resposta se deu certo ou não somos todos os algoritmos todos os algoritmos e a gente não tem mais o, o, o a hipótese não validada. Tá. Né? Uhum. Então a gente de fato usa dados. Mas, pensando na busca por voz, né, essa assistência de voz, a, a otimização de áreas que já existem em agências já vão dar um grande passo para que você é, atenda né, a, ao mercado. Então, por exemplo, áreas de redação, conteúdo, tem que obrigatoriamente, a, obrigatoriamente, a partir de agora, ter a disciplina de SEO dentro delas. Hum. SEO é, é, é uma tecnologia que é a otimização para mecanismos de busca. Tá. Super antiga, mas que agora é hiper necessária. Por quê? Uh, você otimizar conteúdos para que eles se tornem respostas a impulsos de voz é fundamental. Né? Uh, por exemplo, se um usuário busca o que fazer em Florianópolis com chuva, hum. um conteúdo otimizado com SEO pode se tornar a resposta do assistente do Google. Né? Hum. Uh, então, otimizar conteúdo, olhar uh, dados, estruturar. Toda, todos os trechos de texto, é, aplicar termos locais, isso é importante, dizendo que na busca por voz é muito diferente da entrada de texto. Uhum. A gente está num Brasil continental, né? então uma forma que a pessoa pede uma pizza no Rio Grande do Sul é diferente da pessoa que pede no Macapá. Exato. Então uh, entender regionalismo, coloquialismo, gíria, então a uh, comunicação está mudando e está ficando cada vez mais semântica, específica e local. Uhum. E isso tudo quem vai te dar a resposta do planejamento, a mensuração é o dado. E a agência entra onde, essa história? Ela entra exatamente na criação do formato. Ah. Né? É um formato que hoje ela sai ainda muito como busca, respostas de busca, hum. mas logo, logo, agora com a chegada da, da rede 5G ao Brasil, né? acreditamos que 2020 tenha bastante avanço. Com 5G com as operadoras, a gente vai ter muito mais uh, processamento, mais velocidade de conexão, e a parte de internet das coisas vai virar de fato uma realidade no Brasil. Os preços das lâmpadas que se comunicam com wi-fi, a, a ar condicionado inteligente, geladeiras que sabe, estão vazias, se de novo leite ou não precisa, vão começar de fato a vir. O mundo do Jetsons vai vir para o Brasil. <laughs> Finalmente. Hein? E aí vai dar muito mais espaço e formatos né, para criatividade das agências entrar em cena. Né? Uhum. Então, hoje a gente faz muito trabalho de SEO, né? hoje ainda não tem mídia comprada para os assistentes digitais, mas talvez é questão de tempo para os novos gadgets determinarem formatos novos. Agora, o SEO é uma técnica, como você bem lembrou, já não é tão recente, mas é muito bem aplicada na, na, quando você fala em assim, texto. Uhum. Fica até mais fácil de você pensar, porque você não tem as questões de, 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 de dialeto, de Sim. gírias e tudo mais. E se aplica o mesmo princípio para a voz também? Totalmente. Não. A forma que você estrutura um texto, uma página, um produto, é, pensa que hoje, quando a gente faz uma busca no Google, hum. ele exibe 10 resultados, tá. de 1 um a 10. O primeiro é que o Google entendeu que é a resposta mais relevante para o consumidor, e, e assim por diante, menos relevante. Quando você faz uma busca para o Google Home, ou você faz a busca para o seu celular, ou para um, qualquer aplicativo que responda por voz, hum. ele não tem um ranking de 1 um a 10, ele tem uma resposta. E aí você tem um problema, né? Por que, que o Google, ou a Alexa, ou a Siri do, do, da Apple hum. vai pegar o seu cliente e vai colocar como resposta? A forma que você tem para fazer isso são técnicas de SEO ainda. É você estruturar o texto, fazer marcação semântica, colocar palavra-chave, é, regionalismo, tudo que eu falei na resposta anterior. Perfeito. Então, de fato, é isso. Uhum. Muito bem. Esse cenário, ele, é, ele está mais. É, é, presente mais perceptível em algum outro país hoje, ou todos estão mais ou menos tateando a mesma coisa é, quando a gente pega os países desenvolvidos né, Estados Unidos como exemplo é, é uma realidade bem diferente né? as pessoas já usam a Alexa para comprar na Amazon uhum. a Amazon chegou, pro Brasil, chegou no Brasil com um portfólio completo em fevereiro né é é, então nos Estados Unidos as pessoas compram uhum. por pedido por voz pede ah, é, refil de fralda é, compre fraude, é, um pacote de 24 fraldas. Uhum. E a Amazon entende a voz, debita do seu cartão e entrega na porta da sua casa. Então, uhum. hoje no Brasil é mais conversacional, lá fora já é transacional, né? Já usam com, como comércio. É, e tem um outro fator que é o custo da tecnologia no Brasil ainda uma lâmpada conectada como eu falei custa R$ reais hum. lá fora 3, quatro dólares cinco dólares então é mais acessível você comprar lá fora do que aqui no Brasil mas é questão de tempo né conforme tem, aumenta a demanda diminui ah, os valores é, está em escala né exatamente é, estou conversando com o Gustavo Macedo que é diretor de inovação da iProspect que fala aqui conosco sobre a, o estudo que eles desenvolveram o Latin American Find and Voice que trata da adoção da tecnologia de voz na comunicação a gente já acendeu ali a, a luz amarela mas antes da gente ir para pro, o pro intervalo gustavo eu queria saber de você essa tecnologia de voz ela de certa forma ela humaniza a comunicação uh, ela humaniza ela, ela tem dois fatores né a primeira é ela torna talvez a relação de pessoas que hoje são mais introspectivas que de fato são mais e essa geração nova é assim, né? Uhum. Você vê, eu, eu dei uma palestra recentemente para o primeiro ano de publicidade, comunicação, jornalismo, para ter a silenciosa. Na minha <laughs> época, eu tinha que mandar o pessoal calar a boca, porque era aquela algazarra. Então, essa geração já é mais quieta por conta da tecnologia, né? E todos conectados em geral, né? Outro conectados. Eu vi, um, eu vi um comentário assim, pô, tem uma falta de educação, porque eu estava falando e estava todo mundo olhando no celular. É isso. Que não necessariamente significa que ele está fazendo uma outra coisa, mas enfim está interagindo via um, um device né? é e a gente tem muito quando a gente vai olhar pela perspectiva psicológica da coisa né a gente tenta entender que a nossa geração sempre foi melhor né uhum. ah na minha época era tão bom mas talvez, na perspectiva dessa pessoa de hoje, a tecnologia de voz vai ser imersiva, humanizada, porque ela está tendo um reflexo de resposta, um feedback uhum. à pergunta. Né? Não é só mais uma entrada de texto e uma, uma, uma entrada de voz e uma resposta em texto. É uma, um robô falando. Uhum. É difícil prever qual vai ser o impacto disso para o futuro, mas ela humaniza bastante as marcas né? porque as marcas vão ter voz. Como hoje a rádio já faz, né? Uhum. Nos spots, nos jingles. Exato. A gente vai ter uma, uma comunicação de volta para o consumidor muito parecida com a da rádio, né? Uhum. Será que a, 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 quando a mídia de fato paga entrar nos assentos vão voltar os spots, os jingles, a, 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 na comunicação? Uhum. Pode ser. Uma revolução vem por aí. Né? Uma revolução ou uma reciclagem? Como? <laughs> Tá certo, é uma reciclagem, tá certo. que não deixa de ser revolucionário. Muito, não é verdade? <laughs> Muito bem, agora sim, olha, foi tudo uma oportunidade para que você visse é, um outro estágio da nossa, um outro nível da nossa tecnologia, que é o vermelho piscante. Chegamos então ah. ao final. Aprendendo, viu? Veja, vá <risos> <aí>. <risos> é, chegamos ao final de mais um bloco. A gente então vai para um breve intervalo, mas na volta, Gustavo, eu quero falar com você sobre o mercado. Como o nosso mercado de comunicação, e permita-me aí é, me incluir a ele, Está preparado para enfrentar essa nova realidade. Tá legal. Legal? Vamos então para um breve intervalo e voltamos dentro de instantes com mais comunicação SA. Até já. Dor de cabeça na hora de buscar um serviço de comunicação para a sua empresa? Na versão digital do anuário Mega Brasil de Comunicação Corporativa, você tem acesso às principais agências de comunicação do país. Por meio de um sistema de busca nacional, você consegue selecionar sua pesquisa por especialidades e encontrar a agência que melhor se adequa às suas necessidades. Acesse anuardacomunicação.com.br e encontre a solução para as necessidades da sua marca ou produto. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil, estamos de volta com o último bloco do Comunicação SA. Hoje eu recebo aqui no estúdio o Gustavo Macedo, que é diretor de inovação da iProspect. Estamos falando de um estudo, o Latin American Finance and Voice, que, que trata, e foi realizado recentemente, e trata da inserção das tecnologias de voz na comunicação. Gustavo, demos aí uma, uma passada. É, uma panorâmica sobre o que, que uhum. é que vem por aí o que, que apontou o, o seu estudo eu só queria dar mais alguns detalhes aqui os ah. os latino-americanos realizam 46 mais buscas por voz nos seus aparelhos do que a relação do que a, a, do que o, os outros países e 28% fazem buscas de voz diariamente. É isso tudo mesmo, né? É isso, é. Uh, quando a gente olha para a América Latina, né? Vamos colocar no Brasil, acho que é mais fácil da gente realizar o, o, o dado, né? Hum. Uh, todo mundo aqui tem uma mãe ou uma avó ou alguém que já está na, na, na... Um baby boomer de 50 a mais uhum. que hoje usa muito mais voz do que texto. E a pesquisa confirma isso, né? É, o WhatsApp, né, é, não sei se todo, não sei se é, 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 todo mundo aqui tem essa mesma, esse mesmo, essa mesma percepção, mas cada vez mais o WhatsApp é usado como voz é e não mais como texto. É verdade. E isso é um comportamento que foi detectado aqui e a, a maior adoção de uso do, do, da busca por voz é pelos baby boomers. Exatamente por isso, é mais fácil de digitar, é mais fácil do que escrever, é, do que digitar, ele é mais simples, ele uhum. é mais acessível, uhum. e dá para fazer multifunção, enquanto eu cozinho, eu falo, enquanto eu dirijo, eu falo, uhum. então essa adoção só cresce por conta desse, desses impulsos. Ah, e a gente levando em consideração de que a, a, a pirâmide de idade deve inverter em breve, a uhum. tendência é que isso só cresça então. Né? Exatamente. Bom, mas vamos lá, é, conforme prometido no bloco anterior, como que o mercado de comunicação está se preparando para essa nova realidade? Porque eu imagino que, uma vez é, plenamente absorvida essa tecnologia uhum. né, e incrementada em, em vários canais, é, isso vai gerar uma grande demanda, eu acredito, de, de profissionais. Uhum. Como que, de um modo geral, as agências é, estão preparadas para isso ou o mercado está preparado para isso? E eu gostaria de te de ouvir porque você é quase que um puro sangue digital, né? Exatamente. É, que é o vilão da vez do mercado. É, eu acho que quando a gente olha para modelo de agência, né, a gente sempre fala a palavra disruptiva, né? Quando entra alguma coisa nova ou a ela inovação, a tecnologia e às vezes não é tecnologia. O grande erro do mercado, das agências, é entender que a tecnologia vai resolver tudo, hum. né? Uh, claro que tem grandes players de tecnologia que resolveram, através de aplicativos como Uber, como Airbnb, que trouxeram modelos novos, mas o grande ponto é o modelo do negócio. Hum. Não adianta você criar uma tecnologia tecnológica ou querer ser é uma resposta por voz se ela não for funcional. Hum. Então, tem que pensar em qual é o melhor modelo de negócio para o seu cliente ou para o mercado que de fato você vai ser útil. Hum. Porque, de fato, essa tecnologia não vem para substituir uma tecnologia existente. Vai continuar tendo jornal, vai continuar tendo rádio, vai continuar tendo TV, vai continuar tendo banner, a mídia programática vai existir, vai continuar o SEO sendo feito. É uma nova camada a mais de aprendizado. Uhum. Né? Então, uh, claro que vai ter muito, te muito teste, é uma etapa muito adaptativa, a gente não sabe o que, que vai virar isso daqui a algum tempo, porque, como eu falei, a tecnologia cresce em, em escala exponencial. Mas eu acredito que uh, vai demorar um tempo para a gente de fato entender o melhor formato, hum. né? Uh, o que a gente tem que fazer, acho que desse, nesse momento é se livrar de alguns vícios, né? Quais? Claro, uh, por, é, por exemplo, a gente hoje cria comunicação para tela, hum. né? E isso não existe mais, né? Hoje a gente cria uh, comunicação baseado em, em achismo, em uh, resultados do passado. Hoje o dado, como eu falei, ele é fundamental para qualquer tipo de planejamento. Hum. Uh, adoção de inteligência artificial e aprendizado de machine learning é fundamental para esse tipo de, de negócio. Então, será que as agências já se compõem de, de, de núcleos de tecnologia, já entendem suficientemente de como gerar inteligência para o negócio do cliente? O hum. uh, que mais? Eu acho que. Mudar a postura também da, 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 das corporações, como eu falei no, no primeiro bloco, né, de ter um pensamento mais bottom-up do que top-down, né, dar mais protagonismo para as pessoas mais jovens que entendem e não tentam simular uma, uma era analógica. Hum. Então, eu acho que, de fato, é, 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 o disruptivo não está na tecnologia, está na, na mudança tradicional das agências né, e, do, e do mercado. Eu acho que grande parte do que vai acontecer vai ser descartar muita coisa que a gente imaginava para adotar novas tecnologias, criar novos departamentos e encerrar departamentos que hoje não fazem mais sentido. Uhum. É, é meio que nesse caminho que eu acredito. A relação de forças dentro de uma, de uma estrutura é, organizacional, ela, ela muda também? Porque hoje ainda você se fala, ah, a alta gestão é que faz a demanda. E com, essa, com essa revolução que você, que você imagina, ela, é, isso, isso, isso sofre mudança também? a parte que, que passa a ser mais ouvida já não é mais ou quem demanda as ideias não é mais a, o, o top da, da é eu acho que a hierarquia ela existe ela tem que ser respeitada mas não sentida o tempo todo uhum. né é, hoje o, o o trabalho a relação de trabalho ela é muito mais horizontalizada do que verticalizada uhum. né então, quando você pega os times de. classicamente, os times de BI, uhum. né, eles eram estruturas que atendiam respostas para mídia ou para planejamento estratégico. Hoje, o BI ele é uma área a ser comprada, a ser usada por qualquer coisa. Porque a, a, a concorrência, quando vier, especialmente de, de assentos digitais, a concorrência vai ser tão grande e vai ser tão difícil que, se você não se apoiar em inteligência de negócio, inteligência de dados, você vai envelhecer muito fácil. Uhum. É, então, eu acredito que. Horizontalizar a hierarquia e também dar mais espaço para as áreas de BI e de dados é fundamental nesse momento. Quer dizer, mais talvez do que ter uma área de, criativa, de, de criação, você tem que ter hoje um analytics dentro da sua empresa. Exatamente, <laughs> a criação continua existindo, é necessário, mas uh -huh. a, a criação tem que respeitar. Uh, alguns impulsos ou alguns insights vindo por, vindos por dados. Uhum. É, eu tenho uma história que eu conto bastante em palestra, conto em tudo que eu falo de artigo, que então, é... Então, conta aqui. Legal. Que ela, que ela é bem curiosa, né? E ela, e ela, ela acaba sendo um conhecimento que eu tive na, na vida real, mas isso poderia ser um dado me contando, né? É. Uh, eu... Estava no Pari, aqui em São Paulo, uhum. no bairro Pari, e eu sou de Santos, eu não sou daqui. Eu conheço ah, muito é? pouco algumas regiões. Né? Mesmo que eu moro aqui há muito tempo, São Paulo é muito grande. Não é verdade. Eu estava no Pari, num cliente que eu tenho lá, e peguei um táxi. Hum. Entrei no táxi, o taxista uh, tinha o, o celularzinho grudado no painel, né? que é um padrão hoje, mas estava desligado o, o celular. Hum. Ele começou a entrar numas ruas meio esquisitas esquisitas que eu digo. Que eu falei, eu acho que eu vou ser assaltado aqui. Ou eles vão parar esse carro <laughs> e vão tacar fogo no carro. Tava, tava feio <laughs> o negócio. Já uh, uh, era um horário meio ruim, assim, que não é, tinha muita é. gente na rua. Uhum. Aí eu peguei, tava no banco de trás, liguei meu celular e coloquei o Waze. Então, eu falei é. assim, eu vou guiar ele, se ele entrar numa roubada, eu falo assim, ó, vira nessa rua aqui, vai ah. embora. É. E aí na primeira esquina que ele se aproximou, eu esqueci que o meu volume estava alto, aí o, o Waze falou, a em 200 metros, vira à esquerda. Aí o se assustou com o som que veio do banco de trás falou uhum. assim: ué, você ligou seu celular? Eu falei assim, liguei. Ai, caramba, que coisa. Podemos usar ele? Eu falei assim: "Ah, eu tô com pouca bateria, você não pode usar o seu celular?". É. Aí ele falou assim: "Então, é, eu desliguei meu celular porque eu instalei o Waze aqui e a voz que vem do Waze é a voz de uma mulher e ela dá o caminho errado. E o seu é de um homem. Eu prefiro no seu que eu confio <laughs> o, mais". louco, velho. Nessa hora, eu, obviamente, fiquei indignado, eu falei: "Que cara machista e tal". Mas no papel de comunicador, eu falei: "Esse cara, se ele tivesse sendo exposto a uma propaganda, Sei lá do que, de, de algo, de um produto que ele está buscando por voz, hum. e a resposta fosse uma mulher, ele não compraria o produto. Hum. Né? Então eu me despido da pessoa Gustavo e fui colocar o, o cara de publicitário Gustavo. Tá. E eu vi que esse tipo de coisa, é a forma que as pessoas pensam, agem, e o consumidor está consumidor cada vez mais sincero, honesto, ansioso, a tecnologia está criando isso nas pessoas. Uhum. A resposta tem que ser muito rápida, breve. E muito personalizada. Então, para esse taxista, a resposta de homem era melhor. Isso é um desafio, hein, para essa tecnologia nova. Que é um chega. desafio grande. Então, hum. entender, por exemplo, na busca por voz, será que para um comercial de fraldas, se eu, homem, estou buscando, eu sou um pai de, uma, de uma, um bebê de um ano e dois meses, eu estou buscando uma fralda, será que uh, a resposta de uma busca por voz para pacote de fralda tem que ser de uma mulher ou de um homem para mim uhum. talvez a voz de um homem para mim seja talvez mais queria identi mais identificação claro né para minha mulher uma mulher uhum. ou não talvez uma mulher seja mais legal mas enfim quem vai dar essa resposta o dado uhum. os cálculos de quem comprou mais com a voz de homem quando a mulher vai determinar minha própria minha próxima campanha Entendi. então o dado vai de fato dar respostas muito bem a gente ficaria conversando aqui duas horas <laughs> provavelmente sobre esse assunto que é muito muito legal mas, infelizmente, o nosso aparato tecnológico nos aponta que chegamos ao final do programa. Gustavo, eu queria agradecer bastante a sua participação aqui, é, dando esses detalhes deste estudo, o Latin American Finds and Voice. Ele está disponível para quem quiser? Exatamente, agradecendo a presença aqui e também entre em iProspect.com. Uhum. Logo na homepage tem um anúncio gigantesco para o, da, para o download gratuito. Perfeito. Então fica aí o convite, iProspect.com, você encontra esse estudo, o Latin American Finance and Voice. E é, eu conversei aqui com o Gustavo é, Macedo, que é diretor de inovação da iProsperity. Gustavo. Muito obrigado, boa tarde para todos. Muito obrigado pela sua presença. E até a semana que vem com mais comunicação SA. Até lá.